É nóis, mano. Tá ligado? Mais um dia de skatão. Rolê pesado. Vai, esse segurando, hein? Tá tipo igual aqui, não tem um Chapa Drive, agora vai ter o Limon Drive. Limon Drive. Solta as perguntas, Limon Drive. Bom som, parceiro. Bom som aí, põe um som pra nós ir daquele jeito. Olha os moleques na quebrada. Tá como? Chaveando, trabalhando pra caramba. Muito skate pra nós. É isso aí, galerinha. Se inscreva no canal, ativa os sininhos, deixa até um comentário aí, mano. Conhecer parceiro até a próxima. Pode ir. Devagarinho. Diminui um pouco. Caralho, não tá focando, mano. Já era, e daí já sobe para estacionar. Agora os preços de 5, né?
Pode ir, mano. Tem. Hoje aqui com o parceiro Diego, mesa parceira. Sou atleta da marca. Carro do Danone. Camisa tá com Danone por apenas R$6. 12 Danone e 6 conto, vai. Danone vai ficar forte os atletas, tá ligado? Ela reserva estacionamento. Rolê na quebrada, hein? Se liga. Ah, linhazinha, né? Se render ao trabalho, vamos ao trabalho. Rolê na quebrada nessa coma, vambora. Marcha. Cachorro! Nós! Ufa! Mais uma, hein? Só vai! Chama! Monstro! Saga, hein? Monstro! Ah, da leste, pô! Aí que agora ui! Se inscreve no canal da leste aí, ó! Sempre roll! Cachorro. Mais uma. Pô, o bagulho é louco vir aqui na rua. Na rua é outros 500, mano. Na rua é assim, ó. O bagulho é cascudo. Segurando, hein? É assim, ó, bagulho segurando, hein? Monstro, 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 monstro. Nós. Nice. Chave, Luke. Pegou como? Monstro. Skateboard. Ação.
E é isso aí, galerinha. Vou deixar aqui embaixo, aqui, ó. No link, certo? Os links aqui das nossas redes sociais. Segue todo mundo lá. Tamo junto, hein? Pá! Se eu andar de skate, ele vem pra cima, eu acho, ó. Nem pra ele subir em cima. Não se esquece, se inscreve no canal, ative o sininho. Muito skate pra nós, pô! Mas tá ligado que quando chegar na primeira lombada ali já vai estar um galeto, né? Vai não tá no fio, né? Eu vou com o pé. Talvez lá na frente, lá na avenida onde fica mais da hora, aí eu deixo o bagulho pegar então, mais. Depende do pé. Vai na picada, vai na picada. Vai.